oração da sexta-feira da Semana Santa. A Paixão do Senhor. Hoje é dia de grande silêncio. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mil graças vos damos, Senhor Jesus, que com tantas dores e angústias por nós morrestes na cruz. Vosso sangue e vossa cruz não nos sejam doados em vão. Amém. Nós vos agradecemos, Divino Salvador, pela mortal agonia e suor de sangue que padecestes pelos nossos pecados. Humildemente vos suplicamos, não nos abandoneis na hora do sofrimento e da angústia, mas enviai-nos vossos santos anjos que nos fortifiquem e nos levem ao vosso reino celeste. Amém.